Almeida tá aqui já fazendo o almoço de hoje. Gente. Gente, ele fez o arroz, vocês me pediram para mostrar para vocês como é que ele faz o arroz, mas o arroz aqui, ó, ele fez, já tá na primeira água. Aí depois ele vai mostrar para vocês qual é o segredo do arroz. Ele refoga o arroz normal, igual a gente faz, aí coloca a primeira água, deixa secar a primeira água. Secou, ele vem e desliga, né, vida? Isso, ele deixa ele respirar, né? Deixa aí o arroz aqui, ó. Respirando. Aí, enquanto isso, ele vai fazendo as outras coisas. Ele cozinhou ali um feijãozinho novo. Agora ele tá fazendo aqui, ó, esse... Deixa eu ver um franguinho com batata. Mas é só coxinha, né, do frango que ele tá fazendo. Aí. E já fritou, né, vida, aqui, né? Já fritei ele. Na mesma panela que eu fico, eu... Passa. Você vai fazer o caldo, que você caldo. Quer dizer, né? Caldinho, é isso mesmo. Volto com ele pra cá de novo. Aí ele vai fazer um ensopadinho com batata. Gente, eu adoro frango assim. Eu amo. A gambiarra aqui. Essa aqui foi a gambiarra do Cadu, viu, gente? Pendurou essa loucinha aqui, tá? É isso, é que é pra secar. Mas é, na realidade, ela poderia estar até secando, né, gente? Mas só que ela tá secando junto com a gordura. Aí tá vendo, né? Mas já era pra isso que ela saiu daí, né? É. Vamos tirar ela daqui, que senão ela vai dar feriado ela, né? Ó, que delícia. Muito bom. Deixa a batata dar uma... Dá pra você se queimar. Cadê a força da peruca? Gente, eu tô meio fraco. Sempre eu fui hoje na academia, malhei braço hoje. O braço tá doce. Que mais? Ele sabe o que eu tô falando. Que malha aí, sabe? Depois de muito tempo sem malhar, primeiros dias. Ai. Sabe quem que malha aí? Sabe o que eu tô falando? Que não consegue levantar nem uma vasilha. Tomara que permanece, viu, gente? Porque ele tá falando que vai voltar pra academia inteira. Agora eu voltei. Agora ele voltou. Dizer que voltou. Voltou hoje. Ele tá com os braços todos moídos. Ah. Voltei, voltando a jogar minha bola. Entendeu? Eu vou ficar... Fazer a delícia 2023, agora sai. Ah! Gente, desde quando eu conheci o Cadu, que tá nesse projeto? Esse projeto é desde 2016, ai, ai. Não, mas quando eu conheci o Cadu fazia academia direitinho, viu, gente? Fazia direitinho a academia, não faltava nenhuma vez, nenhum dia ele faltava. Mas isso foi por conta da... Depois que veio a pandemia, né? Opa, tá escapulindo aí? A gente ficou meio que desanimada. Até eu, gente. Eu volto a fazer caminhada, depois eu paro de fazer. E assim, academia, gente, eu tento gostar de academia, mas... Pra você fazer uma academia, você tem que ter acompanhamento, gente. Porque... Eu, depois que eu machuquei o joelho na academia, eu fiquei meio desanimada. Então, você tem que ter o um acompanhamento. Deixa ela só um pouquinho, né? Deixa ela só um pouquinho, depois apanhar. O que eu vim fazer agora? Tá, o arroz. A coisa tá de jeito. Vai mostrar pra vocês como é que ele faz o arroz. O segredo dele é colocar água geladíssima no arroz, a segunda água, viu? Esse é o segredo. Como não tinha água gelada aqui, ele tá preparando a água gelada para colocar para vocês verem. Então ela tem que estar bem gelada a água. O arroz dele sai soltinho. E gostoso. Sai mesmo, viu, gente? Isso aqui não é papo atravessado, não. Sai bom mesmo. Ele tá colocando gelo já no arroz, não, hein? Nossa, olha que bonito.
Nossa, cheirou essa aqui, vida. Aí ele já vai aqui, ó, ligar o arroz aqui pra desligar, tá vendo? Ele vai ligar aqui o fogão e vai colocar água no arroz. Fazer um suco, né? Aí suíço. Agora aqui, ó, pra vocês entenderem, ó. Aí ele vem, coloca água gelada. Eu vou dar até um pedaço de gelo, vida. Ah, mas isso aí vai derreter aí dentro, né? Problema. Você não pode machucar um pedaço de gelo. Mas com fogo vai derreter. Olha, gente, tá vendo? Ele cobre o arroz, a segunda água, cobre o arroz todinho. Eu devia ter colocado passo a passo para vocês verem, né? Mas acredito, se vocês não entenderam, vocês falam aí que não entenderam, que depois a gente torna a gravar novamente esse vídeo para vocês, tá? Mas é certo, assim, depois eu vou voltar para mostrar para vocês como é que fica soltinho. Então eu vou fazer o feijão. O arroz tá quase pronto. Também agora o almoço também tá quase pronto, né? Tá, mãe. Só falta o feijão. Não tem feijão. O feijão tava cozinhando, né, Vi? Agora eu acho que já tá cozido, não é possível. Já faz uma confusão desses negócios que tem. Deixa eu desligar um, ligo o outro. Eu acho que você desligou isso aqui. Não, desliguei não. Esse tá desligado. Ah. Esse tá desligado. Então esse aqui já tá pronto? Vai, ó. Vem, você vê. Delícia. Só? Já começou. Então eu vou ali preparar a mesinha enquanto você acaba aí, tá? Tá bom. Ajeitei aqui uma mesinha bem simplesinha, igual sempre eu gosto de fazer, né? Coloquei aqui, ó, uma pimentinha, porque a comida de hoje pede uma pimentinha, né, gente? Coloquei esse vasinho aqui de flor, só pra dar um charme. Esses guardanapos com esses guardanapo, esse suplares aqui. A vida falando. Isso aqui foi o marro que me deu. E assim, bem simplesinho. E o arroz ali de vidro, deixa eu mostrar pra vocês. Já está prontinho, né, amor? Olha, deixa eu mostrar pra vocês. Olha só que arroz bonito. Ó, deu certo, hein? Não falha não, arroz. Você pode pegar lá no fundo, lá, ó. Lá no fundo, ó. Ó. Não falha não, ó. Ali com você, ia ser querendo apostar. Olha o arroz dele. Ai, ai. E aqui o franguinho ficou prontinho. Feijão também. Agora aqui, ó. Já tem essa saladinha que já pode levar a vida. Pode. Bom, vou levar a salada que ele vai fazer agora ali. Tomate, alface. É, gente, porque eu queria colocar aqui uma cebola. Mas ele não gosta de cebola. Aí, gente, o que, que a gente faz? Eu pico a cebola à parte aqui, porque em casa todos nós gostamos de cebola, menos vida. Ele não é muito chegado não, sabe? Aí, ficou assim, tudo ajeitado. Acho que vou colocar essa salada pra cá. Porque tem esse aqui, esse buraquinho. Essa pimentinha aqui.
Depois o negócio aí que deu a panela. Pronto. Olha, gente. Ficou simples e mais bonitinho, né? Joga essa colherzinha aqui pra pimenta. Ah, eu esqueci de colocar aqui. Eu comprei uma colherzinha de pó lá no Mercado Central, mas toda vez que eu vou lá, esqueço. Gente, essa pimenta aqui, quem fez foi meu sogro. Vocês já sabem, né? Meu sogro partiu. Nossa, igual essa daqui, eu nunca mais, depois que ela acabar, eu vou comer uma igual a essa. Porque, nossa, fico até com medo dela acabar, sabe? Ó. E é perfeita essa pimenta, gente. É aquela pimenta que... Não é aquela pimenta que arde demais, não, sabe? Ela arde, mas ela tem aquele sabor. Você sente o sabor, sabe? Gostoso, muito gostoso. E nossa mesinha ficou assim. Então, vou depois colocar minha comida pra vocês verem, meu pratinho, que eu sei que vocês gostam. Aí eu vou mostrar pra vocês tudo direito, tá bom? Daqui a pouco eu volto. Tem noção do cheiro que tá. Servidos. Vem pra cá. Arrumar aqui agora, gente, essa cozinha do almocinho. Enquanto eu vou lavando, meu filhote vai secando pra mim. Vida já foi fazendo o almoço lavando a loucinha, então ficou pouca louça. Isso ajuda bastante, né? Fazendo o almoço e lavando a louça. Então vai facilitar aqui pra mim. Gente, eu acordei cedão. Porque agora voltei a acordar cedão. Filho agora voltou às aulas, né? As aulas dele voltou. Então, é aquela corrida. Ele voltou a estudar a parte da... Na parte da manhã. Então, minha rotina vai mudar toda de novo. Né? Porque passar a acordar mais cedo, fazer as coisas tudo no horário mais cedo, né? E com isso, ele acordando cedo, cabe que a gente acorda cedo também, né? Porque eu tenho que ajeitar um cafezinho pra ele tomar, a vida também voltou pra academia, então ele vai na parte da manhã, então levantar, fazer café. E com isso, eu quero ver se eu consigo voltar a fazer minhas caminhadinhas na parte também da manhã, sabe? Aqui onde eu moro, tem uma pista boa de fazer caminhada, sabe? Muito gostosinho, mas eu não tô animada não, viu, gente? Mas é isso. Vamos tomar nossa loucinha aqui. E depois a gente vai ver que tem bastante coisinhas por aqui pra fazer. João, pode ficar com meu ombro. Vocês sabiam que é o melhor sabão? É esse sabão azul. Ele tem um poder tanto para lavar roupa quanto para aliar uma panelinha. Gente, eu falo, muito bom. Então você dá uma turbinada no sabão azul, é excelente. Sabe? Pra lavar roupa, ele tem um poder pra lavar roupa,
Você pega ele, se você não tem condição de ficar comprando, tipo, outros ingredientes para colocar junto com ele, só usa ele, você vai ver. Pega ali a roupinha ali, ó, passa na roupa, coloca de molho, senão rala ele com outros ingredientes. Mas se não tem, rala ele, deixa separadinho, coloca num balde com água, dá uma mexidinha, coloca os pães de prato de molho. Blusa branca, sabe, igual meu filho usa uma roupa de uniforme branca, eu coloco sabãozinho azul na blusinha dele assim, ó. Passa e deixa de molho de um dia pro outro, no outro dia, fica muito bom. E outra, claro que eu sempre falo, gente, não existe também aquela coisa que vai fazer, né, imediato, clarear imediato. Não, você tem que fazer as coisas constantemente, entendeu? Constantemente. Colocar. É igual a vasilha. Não vai existir uma vasilha ali se você, né, marear ela sempre. Então, constantemente, você tem que estar areando suas panelas para manter. É. Porque quando a gente deixa o serviço de casa acumular, gente, fica terrível. Então, o que a gente puder fazer, sabe? Fazer tudo dentro de casa, lembrando que tem que sobrar um tempo para você curtir a sua casa, sabe? Não adianta você também ficar o tempo todo limpando, igual eu era antigamente, que eu era assim, e não curtia a minha casa. Minha casa ficava o tempo todo limpando a casa, eu nem sentava para curtir a minha casa, entendeu? Hoje não. Hoje eu já limpo a minha casa, tiro o tempo para fazer as coisas que eu tenho que fazer. Lazer, né? Assistir uma TV, curtir o perfume da casa, entende? Então, curte, gente. Assim, por isso que é bom a gente pegar muitas dicas por aí, sabe? Tem dicas que compensa a gente copiar. Sabe? Olha pra vocês verem, gente, o poder, né? Hoje eu só tô aqui, ó, usando esse sabão azul. Esse sabão meu azul aqui, não sei que marca que ele era, já sumiu ali. Mas, gente, esse sabão é maravilhoso, é o meu predileto. Sabe? Olha o brilho. Amém, coisa mais linda. Dando uma paradinha aqui nas minhas tarefas que eu tava fazendo. Acabei de lavar a loucinha ali agora. Eu não mostrei pra vocês, mas eu estou batendo um pouco de roupa. Tem roupa ali pra me dobrar. Até que hoje a casa tá bem calminha, gente, tá bem tranquila, bem tranquila. Gente, eu coloquei blusa de frio porque eu tô sentindo um frio, sabe? Que tá, tem hora que fecha o tempo, tem hora que o sol abre, então, mas tá frio aqui dentro de casa, tá bem friozinho. Mas eu estou fazendo essa parada aqui mesmo pra pedir a vocês que não é inscrito aqui, pra se inscrever aqui no canal e não esquecer de ativar o sininho, tá bom? E outra coisa que eu quero pedir a vocês, pra que vocês me sigam também lá no Instagram. Né, estou com um novo Instagram, porque o antigo foi hackeado e não consegui, recuperar. Então, eu tive que fazer um novo Instagram. E lá no novo Instagram, a gente também fica mais juntinho, é mais real do que aqui, tá bom, gente? Porque lá eu sempre tô postando tudo que eu tô fazendo na hora, eu tô postando fotinhas lá pra vocês, tá bom? E também tem o TikTok, que é Casa da Drica, tá? E o meu Instagram tá aqui embaixo no box de informação, que é Casa da Drica Oficial. Te espero por lá também, tá bom? Não esquece de dar like nesse vídeo e também não esquece de deixar o seu comentário, que eu amo, de paixão, ler o seu comentário. Ai, eu amo, tá bom? Ah, gente, também como vocês podem ver aí, né? Eu tô gravando shot agora, né? Então, deixa também o seu like lá no shot, o seu comentário. Eu quero saber se vocês estão gostando do vídeo do shot, tá bom? E pra mim é super importante saber disso, tá bom?
Vocês viram como é que eu faço, né? Pra guardar as sacolas aqui. Essas são as sacolas de supermercado que a gente não joga fora, né? Então, a gente não vai ficar embolando e colocando dentro de um lugar ou dentro de um pote. A gente organiza desse jeitinho aqui, ó. Que fica bem mais bonitinho na hora de guardar. E fica, né? Organizado. Então, eu coloquei aqui as sacolas de lixo grande, juntamente com essas sacolinhas aqui que eu não jogo fora, gente. Aqui em casa eu reaproveito essas sacolas aqui. Então, eu peguei essa aqui grandona pra estar explicando pra vocês, ó. Tá vendo, ó? Você vem cá, ajeita bem a alça dela. Gente, é chato, é chato. Perde tempo? Não, gente, não perde tempo porque você vai deixar tudo mais organizado aí na sua casa, na hora de guardar dentro das gavetas, dentro dos seus organizadores. Enfim, onde você for guardar vai ficar mais organizado ainda. Então, você vem... Estica aqui as alças, né? Porque a gente pega nela, então a gente acaba amassando as alças dela. Organiza aqui. Estica. Não precisa de tanta força. Dê essa esticadinha aqui. Essa aqui é grandona, né? Então eu vou tentar colocar ela menor ainda. Dobra alça com alça. Ó, alça com alça. Pega essa parte aqui, dobra aqui, né? Mas como ela é grandona, eu quero colocar ela menor. Vou colocar essa dobra aqui e mais essa daqui. Aí você, ó. A alça, você deixa a alça aqui, ó. Eu prefiro pegar, deixar a alça no final. Então, eu vou pegar aqui o fundo da sacola e vou começar a dobrar em triângulo, olha. Dobrou pra cá. Pego aqui, dobro aqui. Novamente aqui. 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 Olha, sempre dando uma apertadinha pra ficar bem ajeitadinho, ó. Aqui. Aqui. Ó. Ó. Pronto. Ó. Aqui fica uma casinha. Eita. Aqui fica uma casinha, eu vou pegar o que sobrou aqui da alça. Pera lá. Aqui, ó, aqui sobrou uma casinha, ó. Vou pegar esse restinho e vou enfiar aqui pra dentro. Fazendo assim, a alça não vai soltar, ó. Vai ficar mais segura aqui pra dentro, ó. Se aperta bem, tá vendo? Ó. Gente, não vamos fazer assim com as minhas sacolinhas. Tem dia que tudo bem, tem dia que a gente vai juntando ali, vai ficando ali. Aí tem dia que eu tiro um dia só pra dobrar ela. E não custa nada, gente, dobrar. Pegou, você senta aqui, ó, por exemplo, igual aqui, eu sento aqui na minha sala, vou assistindo a TV e vou dobrando. E, ó... Coloca aqui numa cestinha. Melhor que você coloque numa cestinha pra ficar mais organizadinho, né? Ter um local de só das suas sacolinhas de lixo. Bacana, né? Essa dica aí, gente, ó. Façam aí e me conta aqui. Quero saber se você já faz isso aí na sua casa, tá bom? Ai, o tempinho... Ah, gente, aqui. Que coisinha mais linda, gente. Olha, que coisinha mais ricotosa. Tá vindo, gente, florzinha. A minha orquídea. Nossa, tô doida pra ela florir. Aqui eu não sei o que aconteceu, não sei se foi o sol que queimou ela, um pedaço, acho que foi o sol que pegou nela. Mas vem vindo florzinha nova. Aí coloquei ela aqui na janela por enquanto, porque a gente, cada dia eu coloco ela num lugar. Eu sei que não pode ficar mexendo, mas eu tive que tirar ela lá um pouquinho, deixar ela pra tomar um pouquinho de claridade aqui na janela. Olha lá você. Olha lá você. Olha. Gente, não deixa o negócio uma tira da outra lá assim. Olha pra vocês verem. Não deixa na cabeça, não. Assiste, gente, olha. Eu tô naqueles dias, sabe? Então minha mãe vai colocar um absorvente aqui em mim. Gente, aquele negócio de colocar aquelas máscaras assim, de colocar no rosto, eu tô colocando nela. Eu prendi isso na internet. Aí você vem aqui, ó. Tira esse ferro que fica aqui no rosto aqui, ó. Que ele dobra, tá vendo? Aí você tira ele. Aqui. Ela não gosta de colocar isso não, gente. Aliás, nenhuma delas aqui em casa gosta de colocar. Mas como, né, elas ficam dentro de casa pra não ficar pingando nem nada. Aí eu coloco isso nelas. Aí vou mostrar pra vocês como é que a gente coloca isso aqui. Gente, isso aqui... Eu descobri isso aqui é maravilhoso, ó. Super recomendo aí pra vocês que tem cachorro fêmea, que você tenha cachorro dentro de casa, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Eles pegam essa parte aqui, azul, fica pro lado de fora, e a mais clarinha eu coloco pro lado de dentro. Aí você coloca assim, ó, tá lá, fugindo. Aqui, ó. Você coloca uma perninha dela. Ai, não senta não. Então, coloca aqui dentro, ó, as duas perninhas dela, puxando até a cintura dela, aqui, ó, tá vendo? Olha, vou colocar assim de ladinho pra vocês entenderem, tá vendo, ó? Aí, vocês vão colocar, puxar pra baixo, aqui, ó, olha. Aí, você coloca o rabinho dela, aqui, ó, aqui dentro. Tá vendo, ó? Aí fica aqui atrás assim, ó. Peraí, fica.
Que aí ela sobe nas coisas, não suja nada. Entendeu? Ó, e protege aqui nela aqui. Olha, tá vendo? Aí, aqui eu faço assim, ó. Tem uns que amarra aqui no rabinho, mas eu não gosto. Sabe? Filha, fica. Dá só um pouquinho. Aí eu pego aqui, ó. Amarro aqui, ó. Ó. Não amarro muito apertado, não. Pronto. Como ela tem um horário dela fazer xixi, então fica. Não incomoda ela nem nada, olha. Tá vendo? Fica bem. Bem legalzinho, tá vendo? Protege aqui. Olha, pra vocês verem como é que fica aí do outro lado. Não sei se tá dando pra vocês verem aí, né? Tá vendo, ó? Fica assim, gente. Igual uma calcinha. Minha mãe coloca calcinha aqui na minha faldinha. Coloquei a... Comecei a dobrar aqui as roupas. Mas eu vou aproveitar que o tempinho tá gostosinho por aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou dar uma limpezinha aqui. Ui! Eu vou fazer uma limpeza aqui, gente, na parte aqui do guarda-roupa, que é assim, ó. Arrumo, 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 mas na hora de sair eu faço aquela bagunça, né? Eu sou bem desorganizada na hora de sair, porque quando eu quero sair, eu visto uma roupa não tá bom, aí eu jogo aí dentro, penduro de qualquer jeito. Nessa parte aí, gente, eu sou bem desorganizada. Eu organizo, fica tudo organizadinho, mas na hora de eu sair... Não tem jeito. Ó, você viu meus sapatos. Enfim. Meu guarda-roupa aqui, vocês já sabem, é um guarda-roupa bem antiguinho e bem estreitinho. Então, tem que saber arrumar ele pra caber tudo, sabe? Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui pra vocês verem. Eu coloquei aqui água, álcool e vinagre, tá? Pra tá passando por dentro do guarda-roupa com uma flanelinha. Sabe? Eu dou umas borrifadas na flanela. Já tem aqui no canal, tá? E logo após eu vou vir passando aqui no guarda-roupa. É, eu costumo passar ou um lustramóveis ou um amaciante, sabe? Pra tirar o cheiro do mofo, sabe? Porque quando tá naqueles dias de chuva, aqui, meu guarda-roupa aqui, não sei o que que acontece, gente. Ele puxa, parece que é a umidade da casa. Parece que vai tudo pra ele. Então, ele fica um cheiro muito forte, sabe? Ou eu passo nele lustramóveis, ou eu passo, quando eu não tenho lustramóvel, eu passo, como é que fala? Amaciante mesmo, sabe? Porque o amaciante ou o lustramóvel faz criar uma película. E aí, assim, faz com que não deixe dar aqueles bololô, sabe, no guarda-roupa. Apesar que vocês podem ver, meu guarda-roupa, ele é bem, olha, ele tem um aspecto de branco, tá vendo? Olha aqui, ó, ó, tá vendo? Mas não é nada não, viu, gente? Não tá mofado nem nada, graças a Deus. Mas fica com cheiro muito forte, sabe? Então, eu vou dar essa limpezinha aqui nessa parte aqui e os meus sapatos... Estão ali daquela forma ali, tá? Eu vou chegando da rua. Sempre passo, gente, sabe o que eu faço? Quando eu saio, chego da rua assim, eu dou umas borrifadas de lisoforme, sabe? Coloco eles assim pra cima, sabe? Aí depois eu pego e guardo eles aqui dentro. Tanto do meu lado, quanto do lado de vida. Também eu faço assim. Então vamos lá. E, gente, minha bateria tá descarregando. Vou dar uma carregada no celular, enquanto eu vou tirar de tudo aqui de dentro, tá bom? Vou aspirar antes de passar o paninho com vinagre. Depois que eu passar o paninho com vinagre, eu vou passar... eu tô com um pouco dos lustramóveis ali, então eu vou usar o amaciante hoje, tá? But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. How much I miss not knowing.
put you in. E finalizei por aqui essa parte aqui do guarda-roupa. Aí deixa eu mostrar pra vocês, ó. Igual eu sempre falo pra vocês, eu arrumo gente da maneira que eu posso tá organizando. Igual eu já falei pra vocês, eu não tenho organizadores, eu não tenho os melhores cabides, tá? Eu não tenho caixa organizadora, mas eu tento fazer... Né? Assim, tento não, eu faço com muito amor, com muito carinho, na medida que eu posso fazer, sabe? Eu tento dobrar, eu dobro direitinho, eu vou colocando tudo organizadinho para aparentar que, tá, que fica tudo muito mais harmonioso, mais fofo, né? Esse é meu jeitinho de falar, gente. Então, eu coloquei as bolsas assim, né, que eu resolvi trocar, achei melhor colocar elas assim, coloquei aqui as minhas bijuterias aqui dentro, tem aqui esse lenço umedecido, deixei aqui, esse espelho aqui, eu deixei ele aqui, aqui dentro é papel, aqui, né, eu mostrei pra vocês, as blusas, aqui eu coloquei as bermudas de eu fazer a caminhada, minhas calças, e aqui embaixo meus vestidos. Ali embaixo os sapatos, né, não ficou da maneira que eu gostaria que ficasse, mas é assim que vai ficar, porque, igual falei, tá higienizado. Sempre que eu chego da rua, a gente tá desfocando. Sempre que eu chego da rua, eu deixo no cantinho, no dia seguinte ou no mesmo dia, eu passo um lisoforme puro, né, no sapato, deixo secar e depois eu guardo dentro do guarda-roupa. Então, ficou desta maneira. Aqui eu não mostrei pra vocês, ó, mas também tá ajeitadinho. Já limpei, já organizei, aqui também, aqui as roupas de cama, enfim, tá tudo organizadinho, claro que vai entrar mais coisas aqui, que hoje eu tô lavando roupa, né? Mas é isso, igual eu sempre falo pra vocês, o importante não é você ter uma caixa organizadora, não é ter um melhor guarda-roupa do mundo, não é ter as melhores coisas do mundo, o que deixa mais bonito é você ter carinho, colocar amor na hora de fazer, entendeu? É isso. E quando, claro, se tem condições, com certeza, nossa, vai ajudar bastante aí, né? Meu guarda-roupa, igual eu já falei aqui pra vocês, é um guarda-roupa bem antiguinho, mas quando eu puder, Deus me dê condição, eu quero trocar, eu adoro guarda-roupa clarinho, sabe? Amo. Mas vai chegar o momento certo, então eu não tô na correria, até mesmo porque eu moro de aluguel, vocês sabem, é muito difícil. Mas o mais importante é você ter carinho e cuidado com seu lar. Quando a gente faz tudo com amor e carinho, tudo sai perfeito, não é verdade? Então ficou tudo assim.